Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje eu vou estar falando para vocês aí do Arco do Castelo do Infinito, mais especificamente a quarta ou quinta temporada de Demon Slayer. Buck, como assim quarta ou quinta temporada? O que aconteceu com o arco do treinamento dos Hashiras? Eu vou explicar para vocês galera no decorrer do vídeo, mas antes de mais nada eu peço para vocês deixar seu like, se inscrever no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. É sério galera, não saia do vídeo se não se inscrever, deixar seu like e se inscrever aqui no canal do Buck. A meta pra mim nesse mês de agosto é bater 50 mil inscritos. Conto com a ajuda de todos vocês e sei que vocês podem estar me ajudando a bater essa meta. E galera, falado todas essas coisas, bora começar. Bom galera, como eu havia falado pra vocês nos outros vídeos anteriores, no máximo que o arco do treinamento dos Hashiras ele pode estar tendo em episódios aí, no máximo 3 episódios, porque assim é um arco muito, muito rápido. Então digamos que para uma temporada como Demon Slayer, que a gente teve aí no mínimo de 10 episódios ou 11 episódios, um arco, uma temporada, né, assim como foi a terceira temporada com o arco da Vila dos Ferreiros, eu acredito que aí no caso a quarta temporada ainda contará com o início, no início do Castelo do Infinito. E eles vão encerrar aí, galera, esse Castelo do Infinito, eles vão encerrar, na verdade, Demon Slayer com 3 filmes. Buck, me explica, eu não entendi ainda, então vamos lá. Digamos que eles fazem o arco do treinamento dos Hashiras, os 3 primeiros episódios. Aí, pra completar, digamos, 10 episódios aí, essa quarta temporada, eles acrescentam mais 7 episódios. E sabemos aí que as últimas temporadas de Demon Slayer, as duas últimas, que o treinamento dos Hashiras, ele se baseia aí no décimo arco, que Kimetsu no Yaiba tem 12 arcos. Então aí faltando 2 arcos que são bem longos aí o final de Demon Slayer, ele coloca, digamos, 7 episódios e encerra aí a quarta temporada. E depois eles fazem 3 filmes para encerrar Demon Slayer. Mas só que nesses 3 filmes, o primeiro filme ele vai contar com 7 esses 7 episódios que já passaram aí no arco na quarta temporada, junto com o arco do treinamento dos Hashiras, e depois os outros 2 filmes para encerrar Kimetsu no Yaiba. Porque é basicamente falar para vocês, pessoal, tá meio que entre aspas um oficial desses 3 filmes dos últimos arcos de Demon Slayer. Então pode acontecer, ou então uma outra forma, pode acontecer, eles acrescentam aí esses 7 episódios aí de Demon Slayer e depois faz 3 filmes. Eu acho que vai ficar muita coisa ainda, vai ficar deixando a desejar, mas eu acho que o mais lógico seria a primeira opção, eles colocarem aí 7 episódios e depois esses 7 episódios virar um filme. Ou então, como eu disse, a segunda opção, que eu acho que não seria viável, eles colocarem esses 7 episódios dos últimos arcos e depois fazer mais 3 filmes para encerrar Demon Slayer. Esse arco do treinamento dos Hashiras, galera, ele é bem esperado por todos nós, mas como eu disse pra vocês, é um arco muito, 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 muito rápido. Então o arco que as pessoas estão mais esperando é o arco do Castelo do Infinito do que esse arco do treinamento dos Hashiras. Então pode ser também split core, eles passam 3 episódios do arco do treinamento dos Hashiras, depois eles seguram mais um pouco, aí uns 6 meses no máximo. Aí mostra o arco aí do Castelo Infinito. Pode acontecer isso, eles não fazem filme, fazem arco mesmo, continuar uma segunda parte, né, da quarta temporada, assim como os animes atualmente estão fazendo, né, estão dividindo em split core. Como eu expliquei pra vocês, split core é dividir, digamos, uma temporada em duas, soltar uma série de episódios, depois segurar e depois soltar uma série de episódios. Algo que também pode acontecer, mas se isso acontecer, acredito que Demon Slayer tem até uma sexta temporada no decorrer aí até o final da série. Em questão de trailer, galera, eu acredito que até o final desse ano tenhamos aí um trailer oficial falando do arco do treinamento dos Hashiras. E possa ser que tenha algo aí referente ao trailer do Castelo do Infinito, porque como eu disse pra vocês, é algo bem rápido e eles têm que mostrar alguma coisa do que vai acontecer depois. Se eles vão continuar a quarta temporada só com o treinamento dos Hashiras, ou fazer a quarta temporada treinamento dos Hashiras barra Castelo do Infinito. Alguma coisa eles têm que mostrar relacionada aí à quarta temporada de Demon Slayer. Bom galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí
tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.